Qual a intenção de estar tudo rosa aqui, ô Paulo? Não é por causa do São Paulo, não. É por causa do Dia das Mulheres. Nada, a gente Olha, não está sendo olha o preconceito aí, gente. Olha o nós não preconceito aí, viu? estamos sendo tendenciosos. É que você não pegou o começo do programa, em homenagem às mulheres. Dia É, 8 agora é o Dia das Mulheres. você vê como o negócio cabe, a carapuça serve? Vai ver? É muita coincidência. É muita coincidência, né? Ah, Tá o João certo, tá? falou, Fez muito bem, viu, né? Maria? Maria, seja muito bem-vinda, Maria. Um abraço para você e para toda a sua família e para todos os platinenses. Santo Antônio da Platina, César, é uma cidade bonita aqui do lado de Andirá, depois da Barra do Jacaré. Já te falei, deixa passar a pandemia, vou dar uma passada aí. Paulo Vamos, Henrique, iremos, com fé em Deus. ó o Paulo. Achei que era pela nossa vitória hoje. Oh. Nossa, a gente nem abriu a boca, viu? E nem falamos das tricas, hein? As tricas venceram. Né? Nem abriu a boca. Estamos homenageando a mulherada dia 8. Desse papo que depois só no outro programa já passou, né? Não pode. Você vê como a coisa, como a carapuça cabe, né? Não, Obrigado, mas Maria. é. Chame mais pessoas aí, Maria, para participar com a gente. Manda o um link para a mulherada aí, olha. Peça para elas entrarem, se inscreverem no nosso canal, que nós vamos dar um abraço para todas as mulheres que nos acompanham.